para avisar. Dizemos e temos contigo os brinquedos. Já sabes que nós podes contar com a FTV. Com esses níveis podes gravar. Nós trazemos e temos conteúdos para te animar. Tu já sabes que nós podes contar com a FTV. Mr. Whipper, podes contar. We'll be right back.
Alô pessoal, sejam bem-vindos a mais um programa de Hip Hop Money Mais. Este que irá para a sua casa todos os sábados das 18 às 19h30. Eu, Mr. Ripa, estarei aqui convosco todos os sábados à mesma hora. Hoje temos algo um pouco diferente, começamos o programa de uma forma diferente com o DJ diferente, que depois vou-vos apresentar. Mas também quero falar da semana passada que tivemos... Foi um programa super, super mega nice em que nós tivemos mais de 3 convidados e esses convidados foram convidados que, de certa forma, abrilhantaram o nosso programa Hip Hop Money Mais. Aqui no programa, semana passada, nós tivemos Chris Byrne, tivemos FK, tivemos também Alphas on the Mic. E para esta semana não vai fugir a regra. O que é que nós temos esta semana? O que é que nós temos esta semana? It's like this, it's like that. Plataforma Produções. E... Ray B. Yano. Guys, this is the bomb. Isto aqui vai bombar, vai bombar, vai bombar. E temos muito, muito mais surpresas. E para já... Nós iremos ter uma conversa muito boa com um dos nossos convidados. Este nosso convidado, o primeiro convidado a ser chamado será o Yano, e é alguém que as pessoas já conhecem ele e vão conhecer muito mais a partir de já aqui no programa Hip Hop Money Mais. Yano, it's like this, come close. Po, po, yep, yep. Yeah, how you doing, bro? Oh, good, boy. It's like this. Yes. Yeah. Yano, yes. Bem-vindo ao programa Hip Hop Money Mais. É um prazer ter-te aqui no programa Hip Hop Money Mais. O pessoal lá em casa realmente quer saber quem é o Yano e quer exatamente saber o que é que o Yano traz para cá, para nós. Yano, present yourself, guy. Yeah. Cumprimentar o pessoal lá de casa, agradecer a casa por ter convidado o Yano para fazer parte de um programa que tem tudo de original. Okay. Então, essas são as minhas considerações iniciais. E o Yano é o rapper que vos fala do coletivo Plataforma Produções, do coletivo Contrasenso e que trabalha nisto. Desde que se conhece como gente, desde que aprendeu a escrever. Então, hip hop is my life. Hip hop is my life. I yes. love this word. É nice, é nice, é nice, é nice. Yano, primeiro estou feliz de te ter aqui. Thanks. E eu me recordo que, por acaso, eu conheci-te quando eu ia gravar Hip Hop is My Life. Yeah, por acaso. Tivemos uma tarde agradável. Yeah, tivemos uma tarde agradável yeah. Epa, yeah. E foi super nice. E tempos depois eu comecei a ver que já estavas a fazer, quer dizer, já estavas, já fazias, mas agora começaste a aparecer de uma forma tipo um boom na ribalta. E foi nice, comecei a ver alguns vídeos teus, comecei a ver, acho que a tua promoção foi muito forte yeah, em relação a isso. E vocês têm um coletivo muito forte, a Plataforma Produções e tudo mais. Mas yeah. podes falar um bocadinho da Plataforma Produções, quem são as pessoas que estão contigo na Plataforma Produções? A Plataforma é um grupo que surgiu primeiro como no epicentro do estúdio, okay. Com o mesmo nome. Mas nós lá tínhamos toda a componente que a arte, ou seja, o hip-hop precisa. Okay. Desde os produtores, desde os rappers,
o people que cuidava do master. Então, nós éramos uma família, como estúdio. Então, é daí onde surge a plataforma. Então, depois de um tempo, o espaço físico acabou desaparecendo, infelizmente. Mas o talento estava lá. O Rautas continuava a produzir. O Yano continuava a escrever. O Kuakei continuava a escrever. O Snake Brava, o Vansi, Múmia... Mustafa Abdullah continuavam a escrever. Então nós dissemos, olha, a plataforma não se resume num espaço físico, nós temos que continuar a fazer isso, temos que continuar a lançar produtos ao mercado. E daí surgiu essa revolução, mas primeiro começou por querermos resgatar. Isso ainda é um projeto e, se Deus quiser, nós ainda resgataremos o espaço físico, mas começou daí. E começamos a fazer as coisas. O Rautas lançou as beat tapes que estão no mercado. O Grupo Contrassenso lançou a EP Cinzas de Contacto, que, graças a Deus, o pessoal recebeu muito bem. E o Yano, quase no início da pandemia, começou a trabalhar no seu projeto a solo. Okay. Então lançou dois singles, o Estrela e o Oliveira, okay, que foi muito bem recebido. E por conta disto, nós acreditamos que, de certa forma, o Oliveira é o que toca no fundo. Então, acreditamos que, de certa forma, nós resgatamos o pleo da plataforma, que nós sempre acreditamos. Exatamente. Então, e muito também por causa dos intercâmbios que o Rautas vem fazendo com os outros artistas, nós conseguimos novamente içar a bandeira da plataforma no universo hip-hop. Exatamente. Yano, eu tenho notado que, por exemplo, eu fui a alguns eventos teus, vosso, da coisa da plataforma, exatamente, e vi que houve uma das vezes que vocês estavam a vender as vossas músicas num formato digital, em que vocês diziam que as pessoas tinham que entrar no link, estavam a vender camisetas, o CD não foi físico. Exato. Mas sempre que a gente quisesse, vocês diziam que entra e vocês vão apanhar todo o álbum. Pode explicar como é que foi essa experiência? É assim, nós ainda estamos nesta luta. Nós acreditamos, acho que é um termo muito forte, mas a evolução está a ir para o universo digital. Okay. E por conta disso, a EP Cinzas de Contacto foi a primeira que tentamos disponibilizar via o QR Code. Okay. E fizemos a promoção toda com um código que dava o link, né? Então, eu me lembro que a primeira casa que visitamos foi o Gil Vicente e achamos que a estratégia seria acertada para os tempos que vêm. Sentimos que ainda estamos na fronteira deste mundo digital para o mundo para o CD, que é o tradicional, mas nós queremos acreditar que estamos a caminhar para lá. Então, mas o processo é basicamente tão exaustivo quanto o de CD, porque de certa forma, o que é que nós fazemos? Nós procuramos colocar as plataformas digitais, elas têm os seus padrões, de exigência, e por conta dos seus padrões de exigência, as músicas não estão, pensaste em pôr numa plataforma e já colocaste. Então, tem desde a capa, tem a sua exigência, desde a própria qualidade de música, e é mais abrangente. Ok. Yano, eu quero te ouvir, o pessoal em casa quer te ouvir, então vamos te ouvir. It's like this. Come yes. Close. Pop, pop, pop. Routers on the mic. Pop. Oh. Plataforma, plataforma, plataforma,
nego cresce, cresce a cada dia outro preço. Oh, ok, mais som. Tipo de nego cresce, cresce a cada dia eu tropeço. Arrefeço nestes becos, nestas ruas sem espaço. Casas sem endereço, chamem becos. Mas nada disso vai ditar o meu estereotipo. Sou um tipo cool, fui a school, acabou facul. Xingondo cool, veio ao sul para vencer o deal. Enfiou-se a full, e o 6 tipo what the hell. E a nossa escola tipo ah, tipo estão a pedir. Tipo de negro que conhece-me e a cotolon. Que sente a dor de passar todo dia fome. Sabe da capulana, mas só o ataque para compor. Que consome a entidade desses negros grown. Eu fui a Dona Long e bebi pandula e quarto. Full de comandos e andamos colados no meu quarto. Vasco escondes e majoias, cadê os retratos? Do socialismo ao capitalismo, eu sou um negro torto. Yes, plataforma produções, plau! Contra si, stand up! Minha paixão é pela música. Garimpeiro garimpando atrás do ouro. Estudo minha mina, hip hop, o meu tesouro. Minha paixão é pela música. Garimpeiro garimpando atrás do ouro. Estudo minha mina. Primeiros passos do vício nas contas de estudo. Se o ouro esforço, sou ofício nas contas de tudo. Era um crime de puto. Vai para cassete agora e não me quero, eu me escuto. A conta perta, sou sucesso que me derá o desconto. Na conta certa, sou sucesso que me derá o descanso. Afinal de contas, meu teste e começo a raça. Primeiros versos para contar o Giovanni Zito. Segundos versos, cão, a conta disso. Mas graças a Deus para ganhar no cast. Por fora, baby, diz que o cast por dentro vez crash. Desde os beats do nigga and correndo atrás do blast. Desde na e bufo pra casar meu dress. Que dia Deus compense, que dia Deus compense. E que a glória chegue aos niggas das S. E que a glória chegue aos niggas das S. Black. Yes. Quem veio do norte vai se identificar com isso. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de encaixe, tentar fazer meu raço noutra terra. Vou contacto bem contado e um bilhete Oliveira. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de encaixe, tentar fazer meu raço noutra terra. Vou contacto bem contado e um bilhete Oliveira. Bem visado, tantos anos acabados. Com uns olhos bem abertos, tenho um estranho bem ao lado, motivado. Tentar fazer meu raço noutra terra, está daqui me atudo. Um futuro brilhante me espera, lera toda está desfeita. Tipo um soldier para a guerra, tipo o boss da Oliveira. Vou sentar na janela, está daqui o futuro que me espera, vou de espera. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de empate, deixar noutra esfera. E um bilhete Oliveira. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de encaixe, tentar fazer meu raço noutra terra. Vou contacto bem contado e um bilhete Oliveira. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de encaixe, tentar fazer meu raço noutra terra. Vou contacto bem contado e um bilhete Oliveira. Acelera, motorista, please, acelera. Vou passando pela serra, sinto o cheiro da mapira. O horizonte já me pira e a cidade já me encerra. Vou num base de terceira, com um dream de primeira. Vendedeiras estão à espera dessa estrada que mistura. Oliveira é o braço. Yes. Vou. Meu bilhete está comprado. Tinha mala lá embaixo. E um bilhete Oliveira. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de encaixe, tentar fazer meu raço noutra terra. Vou contacto bem contado e um bilhete Oliveira. Meu bilhete está comprado, minha mala lá embaixo. Na tigela um peixe frito e um arroz refogado. Vou de encaixe, tentar fazer meu raço noutra terra. Vou contacto bem contado e um bilhete Oliveira. Yeah! Yano, come close. Yes, yes. E para já, também teremos um outro convidado. E esse convidado é um convidado que é uma bomba. As músicas que ele traz não estão à espera. Não estão à espera, não estão à espera.
Fiquei surpreso pelas músicas que eu fui ouvindo. Havia uma música que eu já conhecia. E eu sou fã dessa música. E tem um coro de Mavunha. Eu sou fã de Mavunha. E ouvi as músicas, de tanto ouvir as músicas dele, eu disse, não, este jovem tem que estar aqui. Este jovem é uma bomba. Fui descobrir, fui lhe investigar e apanhei que ele já fez colaborações com vários músicos moçambicanos, várias pessoas que estão na arena do hip-hop. Senhoras e senhores, eu quero vos apresentar para este palco do Maning Mais, Ray B. Come close, guy. Thank you. Ray B, have a seat, pode até sentar aqui. Hi Ray. Hi, the Rippers. So good. É um prazer estar aqui contigo no programa Hip Hop Maning Mais. Eu, como prometi às pessoas, eu disse que este final de semana nós teríamos algo um pouco diferente. E o que nós vamos ter do Ray, aquilo que eu já espero, aquilo que eu programei para hoje, é realmente algo diferente. Ray, por favor, apresente para as pessoas lá em casa, para que as pessoas saibam quem é o Ray B, by yourself. Primeiro, parabenizar ao Yano. Eles estão a fazer um grande trabalho e eu tenho acompanhado a eles. E dizer que é um grande prazer em estar aqui no programa. Para além de ser um grande programa que está sendo concorrido a nível nacional, carrega um apresentador que já é um imbondeiro na cultura do rap moze. Falo de Rippers, que eu antes de pensar que um dia passaria por uma rádio ou TV, eu já andava por aí a cantar Eros Zacarias, Engarafa Gaja, essa gaja ninja. Então, não sei se é um prazer estar aqui ou é um privilégio estar frente a frente contigo, mano. Eu digo que é um prazer ter-vos aqui e aquilo que eu tenho visto, ouvido, são coisas que acredito também sejam continuidade que o Rippers está a fazer. De formas diferentes ou iguais, mas é uma continuidade. Estou orgulhoso de algumas coisas que eu tenho visto. Para eu vos convidar, para o Maning Mais ter-vos aqui, é porque fez uma análise e disse que realmente as pessoas que têm que estar no programa são as pessoas que merecem, porque têm conteúdo naquilo que cantam. Tenho orgulho em dizer isso, que realmente no Maning Mais vem conteúdo, não vem babagam shit. Tem que vir conteúdo. E a ideia é trazer algo diferente e estamos a tentar fazer isso. Também tenho que agradecer a todas as pessoas que têm enviado mensagem, que têm entrado na nossa página, que têm feito tudo isso e têm dado as suas opiniões a respeito daquilo que tem sido o nosso programa. Ray B, eu ouvi uma música que fascinou-me bastante, que o título da música é Johnny. Johnny. Antes de cantares essa música, podes falar-nos um bocadinho dessa música? Bem, a música é a realidade daquilo que se vive em Moçambique, que são as frequentes imigrações ilegais dos nossos irmãos moçambicanos, que, para além de ser algo ilegal, até certos irmãos fazem programa dessas imigrações. Ok. Eles arriscam as suas vidas atravessando a fronteira de forma clandestina à procura de novas e boas oportunidades em Moçambique. Mas se for já a reparar um pouco de Rippers, África do Sul há 10 anos antes da morte do Mandela é diferente da África do Sul, do Ramaphosa, depois dos próximos presidentes que presidirão ou estão a presidir na África do Sul. Ok. Porque o Moçambique também não ficou na sombra da bananeira do progresso ou das minas da África do Sul. Exato. Moçambique possui minas a partir, sim, de Tete até o norte do país. Exato. E uma parte de Gaza, ouvi dizer que há grandes minas e que também estão a recrutar na zona de Chibuto e que os irmãos também poderiam olhar isso como uma grande oportunidade,
E também critico também a parte onde nossos irmãos não aceitam abrir uma banquinha para vender cigarros, tomate ou bolachinhas aqui no país. Mas eles, ao emigrar para a África do Sul, eles estão expostos a vender tomate, limpa-brisas, fazem muito trabalho que os outros irmãos ambulantes fazem aqui. Cá. E a grande desvantagem lá, eles pagam renda e têm que se alimentar a si próprio e têm que depois enviar algo, porque a maioria deles são casados que abandonam as suas famílias. Então, a música Johnny fala muito mais do arrependimento de um jovem que emigrou para a África do Sul em busca de melhores condições. Mas quando chega à África do Sul, ele, o primeiro emprego que apanha lá depois de 6 meses sem trabalhar, a viver de favores por baixo da ponte, foi cortar cana de açúcar numa plaza. É para não falarmos da música e não mostrarmos a música, please. Eu convido-te, por favor, ao nosso palco, humilde palco do Maning Mais, a cantar a música Johnny. E é uma música que em casa vocês vão ver exatamente aquilo que é a música Johnny. Plataformas Produções, que estão a trabalhar conosco aqui hoje. Routers, por favor. It's like this. Yeah. Vala sua mundugo, vá buzar anima bulo, mundugo caba se cuvata puya risidumbo, atione canhamoca cuyo salanduma, uombane camandela na jacobisuma, afano vadayana, nimitizu saia cala cuyo sala cuvengana, vanishinofobia, intungu acubia com ganela africa, garile muranziwa, a doente leitinda caneta puya tabuchada. Tambazani, tabuya takuchata minale. Sweetie wami, tabuya takuteka minale. Nisawe tashivonda, lihanzula inawa talivonda. Angashuku vali wena, wena. Angashuku vali wena, tambazani. V on the beat.
Imurisi wanga Ninga kala ninga pumalisha kuja Nisho takisa ambilwe ni yanga Nitama hikujula ni mashaka ni bangana Osi na kensa inkwasu ninyi keke Utomi nilishanju nukujulo ninyi keke Vitura wenu ari ima shweni Kasu itzungu nisu itzungu shinga tala misaveni Katekisa sisi wana nishlima Leshinga jumiwa hiti nyimpi ni mamina Niva makwejo, lava nga mushungu Vafela tikulezi, santu jira unga vakofi Muyaba nyisi, wapongo nitinyimpi Inkwaso shakupia, shatinzava ni usingi Nikisa mili, ama shweni yako Nikombela kushula, nitinjombo tikuleji Oh, Jehovah Baba tuela ntuananu Baka misa lijanju Lava janja kashikwembu Batizela shikwembu na vapuna vama kwezo Antrovelu wa shikwembu makateko Tizela shikwembu tamakuma makateko Unga fanani na Judas Iscariota Nga shavisa makwezo hiku jula macheleni Kambe na mundu isali mfukeni Kalesha siye njeke frizu kili matilweni Mwana wa mundu anyikelu wini Shikazi kama Juda mambekili shambanini Na vashu tiva shaku yena ngana nandru Adonzi sabipeli hiku shula nili jandru Natro nilifu tritunzeke la kayeni Kusungu la mpumelu nishi zedzi matilweni Akakusha ama voku yakwe Akombele kupinda kashi kwembu baba wakwe Vajiva leli tatana Kamba vashi tivi leshi vashi enchaka Vajiva leli tatana Kamba vashi tivi leshi vashi enchaka Hijiva leli tatana Kamba hishi tivi leshi hishi enchaka Yeah, this is the bomb, man. This is the bomb, man. I've got no words. I've got no words. Nice, super nice, super nice, super nice. Música com conteúdo, música que quando a pessoa ouve consegue perceber de que, tá acontecer alguma coisa. O mundo está assim, o mundo está assado. A pessoa só de ouvir a música consegue fazer uma leitura daquilo que acontece, daquilo que é o nosso dia a dia. Então, eu tô feliz. Gostei muito dessa música, Jeová. Não vale a pena só vivermos de querer coisas, mas também temos que agradecer. Esse aqui é um facto. Yano, antes de qualquer coisa, eu só quero ouvir os teus top 10. Uau, essa eu não estava preparado, né? É assim, vou fazer diferente. Não vou começar de 10 para 1. Vou começar mesmo do primeiro. Ok. Já deu para perceber, né? O meu top 10, o meu 1, é um nigga que... Tenho quase certeza que 99% da comunidade hip-hop, 99% das pessoas não conhecem ele como rapper. Mas foi a pessoa que eu vi a fazer coisas mais incríveis em termos de escrita. Ele chama-se Mass.
Mess. Exatamente. Faz eu... mess na escrita. Não, mess é... Yeah, the Lord of Words. Number two. Na verdade, eu conheço o mess. Também okay. conheço o mess. Ok, yeah. ok. Então, ele... vais concordar comigo, que é pá, ele era um gênio. Não podes assumir que as pessoas concordam contigo. Não, certo, number certo, two. Certo. Number two é um nigga, eu não sei se ainda está no movimento ou não, mas eu acho que as pessoas do movimento conhecem, que é o Oziai, da Candonga. Ok, yes. Oziai. Yeah. Tem feito uma e outra coisa, lança e machuquei. Okay, yeah, eu tenho ouvido muito pouco do Ozi, mas está no meu top 10. Number 3. O meu número 3... está o nigga que, epá, eu sou suspeito de falar dele, que é o El Ghost, do agrupamento Contrasenso. Ok. Exato. E o meu número 4 é o Kuakei, do agrupamento Contrasenso. Ei. Ok. Ei. Assim? Exato. Ok, tá bom. Número 5? Yeah. Então, o número 5, eu já estou a começar a fugir um bocadinho, mas é o que eu ouço, né? Tá o Azagaia. Ok. Exato. Stop. Pause. Number one. Como disse o Iano, eu acho que é justo quando a gente olha para quem está a trabalhar nesse momento, ignorando o nome. No meu top, eu vou excluir o Mano Asa, o Cloro, o Duas Caras, o Flash, Pichó e o Sick Brain, porque esses são os imbondeiros. Sem contar com o The Reapers, porque o The Reapers, não sei quais são os motivos que faz com que não lance agora, mas ele já tinha uma posição na dianteira daquilo que é o Top Moss, em todas as rádios, todos Obrigado. Os programas, todos os shows. Eu acompanhei alguns outros shows em que ele era o cabeça, porque toda a gente via ele como carisma, alguém por seguir. Para dizer que Vou meter um pouco a cabeça, um pouco a fundo, colocando órbita, que okay. apesar de um trabalho inconsistente, é um jovem muito talentoso. O número 2 para mim é o Níquel. Okay. O Níquel está a vir com muita energia e precisa de carinho de todos nós. Níquel, bom se... rapper, hein? Yeah. Muito bom rapper. Muito bom rapper. Quando vejo o Níquel, é impossível eu não citar o Matador Inocente. Ok. O Matador Inocente é alguém que só precisa de oportunidade e um pouco mais de seriedade no conteúdo dele. Porque okay. ser rapper em Moçambique ou num país qualquer não é só jogo de rima. Tens que ter uma música que caracteriza a sociedade ou comove a sociedade. Uma música sua que é chamatriz para as outras músicas que divulgaste e não foram bem concorridas. E também tem um jovem, o De Quilos, KB De Quilos, está a trabalhar muito, merece o nosso carinho. Vou correr também para alguém que trabalha, parece que trabalha, não trabalha. Nesse caso, estou a falar do G-Fly. Ok. Yeah, o G-Fly também é G-Fly, um rapper. Rapper também. É um rapper que precisa do nosso carinho. Tem também um dos grandes rappers da cidade de Xaxai, que eu aprecio muito, apesar da crítica, o Vanillas. O Vanillas também tem trabalhado muito com Lilas. Okay. Lilas Bad Boy. Okay. Eles têm feito um grande trabalho. Então, vamos ao norte, porque não é rap do sul, é rap moçambicano. Vamos puxar um pouco o Rei Bravo. Ok. Vamos puxar o Rei Bravo, que também está a vir. Só precisa de um pouco mais de oportunidade, porque okay. está com grandes trabalhos. E também, sem esquecer do nosso mano, o Simba, que brevemente estará de volta e vai ser uma grande ameaça para os ditos melhores. Good, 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 good. E só para dizer que aqui no programa Hip Hop Maninho Mais, nós queremos as pessoas também de Xai-Xai, da Beira,
de Nampula, da Zambésia, de Cabo Delgado, de Niassa, de Manica. Aqui não vão só passar pessoas de Maputo, esqueçam. Queremos mais pessoas, mais talentos. Moçambique, o hip-hop não é só Maputo. Hip-hop temos aqui em Moçambique muitos talentos. E são todos bem-vindos, principalmente porque temos recebido mensagens dessas pessoas de outras partes do país. Então, será um prazer ter essas pessoas cá e eu já aproveito em direto a convidar todas as pessoas. Entrem em contato com a nossa produção, que nós também teremos o grande prazer de vos receber aqui no Hip Hop Maninho Mais. Yano, don't worry about it. Já te senti. Quando a gente começa do primeiro até o quinto, tu já dizes, esses são os mais cinco fortes. E isso é bom porque nós conseguimos sentir aquilo que nós, o nosso músico, a pessoa com quem estamos a interagir, tem na alma, né? As primeiras pessoas. É por isso que eu fiz esse jogo de dar-te 5 e 5. Mas neste momento eu diria assim, de algum rapper que já não está a reparar neste momento, quem é que tu poderias resgatar para o mundo do hip-hop atual? Se é assim, escolhe lá um rapper que é para tu trazeres de volta, que já não está a reparar. Assim, eu não sei se realmente não está, mas eu acho que por aquilo que está a ser a evolução, seria interessante sentir o peso dele no movimento, no período atual. Quem? É o Big Nel. Big Nel. Exatamente. Eu acho que... Big Nel, meu brother! Querendo de volta aqui. Yes, eu acho que seria interessante sentir o Big Nel agora. Tá? Já percebi, yeah. Eu considero o Big Nel, é assim, para o tempo em que ele fez, estava muito à frente do tempo. Estás a ouvir? Estás a ouvir? Nel! E aquilo que o Rautas diz, né? As pessoas normalmente quando param, por mais talentosas que são, em algum momento murcham. Os skills. Epa, é importante praticar. Então eu acredito que seria interessante continuar a ver a evolução do Big Nel. Estás a perceber, né? Do tempo em que ele era o Big Nel até agora. O que é que estaria a lançar? Pronto, não vou falar muito. Big Nel e Suki. Suki, por acaso temos plano de tê-lo aqui no Maninho Mais. Já comecei a interagir, para pedir a produção para que eles começassem a falar com ele. E eu sei que o Suki é um grande amigo e estará aqui no Maninho Mais. Quem resgatarias que achas que está adormecido e que faz falta o game neste momento? Bem, para mim fica-me difícil porque eu falaria de um grupo ou um conjunto de que trazer uma individualidade. Sinto muito a falta do grupo Mad Level. Ok, nice! Jess, um abraço para ti. Mad Level, Chiquito, Malta Charlene. São uma geração que inspirou muito e conseguiu, em pouco tempo, junto com Simba, Mr. Arson, filtrar-se em grandes projetos que viajaram até fora do país em representação a Moçambique. Mas, do nada, sem nenhuma explicação, talvez porque a música em Moçambique é sustentada pelo artista e não sustenta o artista, e eles pararam no tempo. Diga-me lá uma coisa. Eu sei que durante o tempo de hip-hop que tu tiveste, qual foi a maior dificuldade que tu tiveste? Uma só. Aceitação nos mídias. Tu? É a mesma coisa, porque o mercado exige um pouco daquilo que nós não estamos acostumados. Ok. E como não deixa de ser a regra, no Hip Hop Maninho Mais, antes de nos despedirmos, nós brincamos sempre com um bom freestyle e tudo mais. Mas eu quero vos... Foi um prazer realmente vos ter aqui. Eu sei que o tempo que nós temos é um tempo que é um bocadinho curto por causa de alguns compromissos que nós temos. Agora, o que eu quero é... Últimas considerações, primeiro.
E contactos para shows, tudo que tu tiver. Primeiro, dizer obrigado à casa. Foi um prazer estar aqui. Espero voltar breve para anunciar um projeto, para anunciar shows, para anunciar vendas de disco. E essas são as minhas considerações. Mandar um abraço para a minha família. Mandar um abraço para os seguidores do Yano, que nem são seguidores, são amigos, na verdade, porque hip hop é uma família. Então, mando um xarau, Contrasenso, Plataforma e a comunidade hip hop. Plau! Primeiro, agradecer pelo convite e também aproveitar, deixar um elogio a toda a produção da FTV. Vocês estão de parabéns. É mais um império para o mundo do rap moçambicano, porque reclamavam de espaço de casa, mas também, sem nos esquecer que temos que trazer a qualidade no mercado, temos que trazer a qualidade nas TVs. E a todo o povo que está a curtir esse programa, está aí mais um aperitivo para o final de semana. Que fiquem bem. Boa semana dos trabalhadores. Todos nós merecemos, incluindo os cameramen, a produção, a regi, a produtora, The Reapers, DJ. É tudo nosso. E é desta forma que nós nos despedimos. Ok, bye-bye. E é desta forma que nós nos despedimos no programa Hip Hop Maning Mais, na esperança de voltar próxima semana com muito, muito mais surpresas. E agora iremos ficar com freestyles dos nossos convidados. Like this, Rotas DJ. Yeah. Yeah. Eu acho que o Yano vai dar cabo de mim. Convido a todos vocês a comparecerem no meu enterro, segunda-feira, 2 de março, no cemitério de Jangene. Ai. Yeah. Yeah. Vita nani vakutala. Vita nani vakutala. Jamba nani vakutala. Hita kota kubumbana lekan kubulo. Isuma ni marima ya mafloshu. Uhapa kama wakulandrela mapongo. Ingame mana jumu kaka shaku hiva kale. Vanyinga vashi TV shaku hiva kale. Chama kankama kuingwa unkama. Niloku uijulo tai kuma kankama. Mapapu yaka mamajivali hima tengre. Nijuma rikma jaku tuke ngeshikaja mbex. Ha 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 tutu. Vanyenye cheka vakutala senzo gogo. Franco atirador, niga de poucas falas. Bulei ao atirador, estou a matar em três escalas. De poker maker, eu estou a matar em três salas. Amarro niggas, eu estou a matar em três escalas. O rap falas, o... Oh, dead. Yeah, yes. Drop the beat, routers. Drop the beat, routers. The poker maker, eu estou a matar em três escalas. De little niggas, eu estou a matar em três salas. Yes, okay. Yeah, like this, like that. Check, mensagem direta como... Yeah, mensagem direta como uma bala direta ao alvo. E manda uma seta, escutas o papo, tu ficas salvo. Ninguém me deteta, se aqui problemas o pano lavo. Eu passo da meta, choco esses niggas, pato num travo. Faço scratch de boca, maniga, sou letra meu nome. Rap é meu nome, mensagem que eu rapo, people consome. Ripa no som, posta na home, pega o microfone. Sou rap alone, estuda meu bone em casa, escuto bone. Hip hop, maning mais. Hip hop maning mais, hip hop maning mais, hip hop maning mais, hip hop mais. Tudo que temos para avisar, fazemos e temos contigo os mercados. Maning mais, já sabes connosco podes contar com a FTV, pois as unidas podes usar. Maning mais, tudo que temos para avisar, fazemos e temos contigo os mercados. Maning mais, já sabes connosco podes contar com
podes notar. Animais, é tudo o que temos para vos dar. Nós trazemos e temos conteúdos para te animar. Animais, já sabes, connosco podes contar.